Oi, a gente tá num restaurante muito lindo. Eu tô falando baixo, porque o restaurante aqui é muito sofisticado. Olha só. O pessoal mais velho, o neto tá aqui também. Chama Lorenz Adlon. E ele é Michelin 2 estrelas. E eu achei muito legal. E a gente fez uma reserva pra agora 8h30. E ela me falou que a gente tem que escolher entre 4, 6 ou 8 opções. Então é o menu degustação. Mas ela disse que 8 opções não dá mais tempo, porque esse horário já tá tarde. Então eles já nos serviram algumas coisas. Deixa eu mostrar pra vocês. Eu já tô com uma tacinha de champanhe rosé. E olha só que lindo as entradinhas. E agora eu tô aqui escolhendo e tá difícil porque é tudo muito, muito, muito maravilhoso. Olha que ambiente lindo. Então acompanha comigo que eu acho que é bem interessante esse restaurante. Olha que lindo as entradinhas. Não sei o que que é o que. Aquelas ficou mais ou menos. Não esqueci. Then we have butter rolls. Those are those two. With thyme on top, so herbs, and those two are sweet potato rolls. At the side it's truffle mayonnaise, mm-hmm. and over here lightly salted butter with chives and flowers. Nice, gente, que lindo! I hope you enjoy! Olha isso aqui! Thank you! Thank you. Então nós temos aqui pães e pedras. Olha que coisa mais linda! Agora esse primeiro prato aqui, marinade, alcohol, with citrus, fruits and cloves. Não sei o que é, vamos experimentar com esse acompanhamento aqui. Tá bonito. Gente, o restaurante é muito lindo. Eu levantei aqui. Eu queria mostrar pra vocês onde a gente fez. Frente ao portal de Brandenburgo. Não sei se dá pra ver. Olha lá, tá vendo? Esse aqui é o portal. Olha que lindo. Então é muito legal. Esse prédio aqui fica num hotel. E é um prédio assim, muito antigo, muito histórico. Olha aqui, é uma livraria. Uma livraria. Uma biblioteca numa livraria, né? E olha como é lindo. Ele só tem essas mesas. O restaurante é muito pequeno. E ele é muito, muito clássico. Apesar de ter esse toque do menu degustação deles, ele é sofisticado e ele é clássico mesmo. Então eu tô achando ele muito, muito, muito legal, muito interessante. Vamos continuar. Gente, isso aqui é muito elegante. Ela vem com bandejinha. Olha, agora chegou o salmão. Dim sum filled with herbs and mushrooms, and I'm adding an Asian flavored broth. Enjoy. Oh, don't. Thank you. Muito lindo. Muito bonito, mas muito rápido. Vou tentar servir, mostrar pra vocês aqui. Vamos embora, olha. Vamos experimentar. Ai, chegou mais um agora. Agora é um tricô. Tô andando baixo que ninguém tá ouvindo. Olha que lindo o serviço aqui. Gente, super cru, né? Que lindo isso aqui. Neto, o que você tá achando do restaurante até agora? Fala, meu amor. Eu vou falar, gente. Ele não quer falar, mas eu falo. Depois vocês comentam aí, que vocês sempre comentam que ele é mal-humorado, que minha companhia é mal-humorada. Ó. Você sabe que eu vou comentar, né, Ben? Vou comentar. Tudo bem. Eles vão comentar. No fundo, ele é bem gente boa, tá? Mas é que é no fundo, assim.
Ele é muito tímido. Mas é o seguinte, gente, o restaurante até agora incrível. Nós pedimos o menu menor de 4 pratos. E eu tô super satisfeita. Eu acho muito complicado esses menus degustações, que tem muitos, porque eu fico muito satisfeita com os menores. E esse aqui tá excepcional. O atendimento aqui no restaurante é incrível, inacreditável. Eu tentei filmar pra vocês, assim, o que deu. Eu já quero que quem está assistindo e gostou e achou interessante o vídeo, já curte, já comenta aí. Tá, porque é realmente incrível. Eu vou falar no final quanto deu a conta. Eu não sei também. Eu sei que esse restaurante aqui é um pouquinho caro, mas eu vou falar. E assistam até o final o vídeo, tá? E ainda não terminou, mas já tô falando pra vocês que realmente é um lugar, assim, inesquecível. É uma experiência numa viagem. Então, realmente, vale a pena. E é isso. Por enquanto, a gente já terminou aqui o entrecô também. E estamos comendo tudo. Não tá sobrando nada dos pratos, olha. Porque, realmente, tudo é maravilhoso. O serviço é maravilhoso. A comida é uma delícia. A carne tava extremamente saborosa, temperada. Essa batatinha que tava aqui, ó, gente, um tempero, eles usam umas ervas, eu tô sentindo aqui, ó, no fundo da garganta, é muito, muito, muito boa, impressionante mesmo, e manteiga, né, que deixa tudo bom, maravilhoso. O vinho é delícia, gente, tá tudo delícia, a noite tá super agradável, então eu continuei assistindo o vídeo que no final eu vou falar o valor da conta, fiquem ligados. And we add this stick so you can enjoy it like normal ice cream. Okay. Thank you. This cup is for the sticks later on when you're finished, and in the meantime we will prepare the dessert. Yeah. Thank you. So I would ask the lady to start. Olha, gente, não é muito lindo isso. Olha aqui, a veja tá tudo novo. Adorei. So the dessert has arrived. On the right we have a poached apricot. Afterwards, a little braised, on top of which is a yogurt ice cream. Then going to the left, there's alternating peach crackers, or peach shards, if you like. And some green salad. On the left, there is a tonka bean mousse. And finally, I'm putting a relish of cucumber, orange, and tapioca on top of an air of gin tonic. This is the peach shards, this is the tonka bean mousse, yogurt ice cream, apricot, and this is the gin and tonic air with the tapioca relish. Gente, era lindo, hein? Thank you. A sensação do cheiro do apricot. Olha que coisa linda. E tem tudo misturado, né? É muito lindo, olha o cheiro. É que vocês não estão sentindo o aroma. Tá demais isso, olha que lindo. Sim, gente, temos aqui sorvete, alface e tá uma delícia. É tudo misturado. Um sorvete de iogurte. Gente, é tudo uma delícia, ó. Juro. We have a white ganache here with an edible paper, so it's wrapped in rice paper. You can just eat it, don't unwrap it, with rosemary, curd cream with an exotic gel and caramel chocolate at the bottom. And this is a profiterole with lemon foam. And over here we have some little cakes baked with dried fruit, and I'm gonna flambé these with rum and Grand Marnier. So the chocolate is melting a little bit. I'm setting these in a little extract of tea and orange. On top of which goes an espuma. And finally, edible, a violet. It's gorgeous. So, the sweet finale. Thank you.
Gente, olha só o gran finale, vocês viram? E tem um pouco de chocolate aqui. E aí tem todos esses mini cakes aqui. Esta bala, que é com papel comestível, que você não precisa nem desembrulhar, você só pega e come. Isso tudo aqui faz parte do café. Só pediu um café e não veio o café. Não veio o café. O Neto só pediu um café. Veio tudo isso. O que é isso aqui, Neto? Violet. Ai, são as violets. Ok. Então tá, tudo isso aqui faz parte do café, mas ainda não veio o café em si. Gente, estão terminando aqui. Todo o serviço foi maravilhoso. Restaurante incrível, né? Tá pagando a conta. Ele deixou eu ver, não quer que eu comente, mas... Pois eu vou comentar com vocês. Deu uns 520 euros, mais ou menos. Mas é realmente incrível. Serviço incrível, comida incrível. É uma experiência, né? E fica aqui de frente para esse monumento de Berlim. Estou aqui. Gente, vale a pena. Fica a dica para vocês. E é uma experiência, né? Tem que gostar muito. Um beijo. Espero que curtam. Quem curtiu, põe aí o seu curtiu. Beijo.